abolir a escravidão negra. O Brasil é o segundo país do mundo em população africana. Somente a Nigéria tem mais negros. Foi também o país que mais importou africanos para serem escravizados. 4 milhões. 80% dos negros moram em favelas ou em locais insalubres. 87% das crianças fora das escolas são negras. Somente 47% dos negros concluíram o ensino médio. Somente 1% dos negros completa a faculdade. A renda de uma família negra é 2 vezes inferior de uma família branca. 40% dos homens negros são analfabetos, contra 18,5% dos brancos. Essas culturas se perpetuarem, pois várias Áfricas existem em nossas almas. A nossa música popular tem uma grande dívida com a cultura negra. Todo brasileiro tem a proteção de um deus africano. Em quase todas as cidades do país existem festas públicas para esses deuses. Todo o preconceito contra as religiões de origem africana reside na ignorância, na total falta de conhecimento. Somos muito mais negros e índios do que pensamos. E negamos essa essência. Até quando? Até quando?